Ok, pode começar, Vitor. Ok. Então, boa noite a todos. Temos hoje mais uma sessão a de fevereiro da regulares palestras online da Sociedade Portuguesa de Antropologia e Etnologia. E hoje vai-nos falar Fátima Santos sobre um tema que é intitulado Quando as cidades também são os Himalaias: Budismo tibetano e meditação em Lisboa e Leiria. A autora enviou-nos um pequeno resumo, como sempre acontece, que eu vou ler no instante. O budismo tem vindo a atrair cada vez mais simpatizantes em Portugal, visto que, segundo Teixeira, 2007, em 2007 existiam aproximadamente 5 mil pessoas que se consideravam budistas, e em 2021 este número aumentou para 17 mil, é um número do Instituto Nacional de Estatística, 2021. A presente palestra foca-se em dois centros de meditação pertencentes à comunidade Tergar, uma comunidade internacional de meditação ancorada nos ensinamentos budistas de tradição tibetana, liderada espiritualmente por Yongay Mingyur Rinpoche. O objetivo é explorar o conceito de autenticidade, visto que é uma das questões mais importantes para o contexto budista. É mencionada por mestres, responsáveis de instituições e fundações, bem como pelos participantes dos grupos de meditação Tergar Lisboa e Tergar Leiria. Como veremos, é a autenticidade que confere a autoridade e a legitimidade ao líder espiritual destes centros e, consequentemente, eficácia simbólica à prática da meditação no budismo europeu. A autora é, de seu nome, Fátima Santos, licenciada e mestre em antropologia pela Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, sempre possuiu um grande interesse pelo budismo, mais concretamente pelo budismo Vajrayana, tradição tibetana. Eu peço desculpa se disser algum erro, porque eu só estudei umas coisas sobre estes assuntos quando andava no primeiro ano da minha faculdade, como deve calcular, foi há muitos anos. As minhas desculpas. Foi na elaboração da dissertação de mestrado intitulada É Hora de Ficar Consciente, Budismo Tibetano, Meditação e Felicidade em Lisboa e Leiria, que vi a oportunidade de explorar um tópico muito pouco estudado pela antropologia: a presença do budismo de tradição tibetana em Portugal. Assim sendo, a investigação realizada pretende perceber que tipo de fluxos internacionais são mantidos, qual o seu impacto nas práticas realizadas semanalmente nestes centros de prática, bem como perceber quem frequenta estes espaços e porquê. Portanto, eu agora calmo e passo a palavra à nossa palestrante esta noite, agradecendo-lhe o contributo que nos dá. Obrigada, eu é que agradeço o convite. Eu vou só partilhar agora o PowerPoint. Acho que sim. Bom. Então, mais uma vez, obrigada pelo convite. Pronto, a introdução já foi dada. Como foi mencionado, esta palestra vai se centrar mais na autenticidade, sendo um dos temas muito abordados no trabalho de campo que realizei para a realização da minha dissertação de mestrado, como já foi mencionado. E eu queria me focar neste aspecto, que não foi muito explorado na dissertação, até por um nível de tempo e de espaço. Não era possível. Assim sendo, vamos começar. Como foi mencionado, o budismo sempre despertou um grande interesse por parte dos contextos euro-americanos, devido a vários processos históricos que ocorreram desde o século XIX e século XX, vários processos coloniais que ocorreram, que permitiram entrar em maior contato com sociedades maioritariamente budistas, que fez com que se desenvolvesse um grande interesse em estudar as ditas religiões asiáticas, nomeadamente o budismo. E depois também temos, ao longo do século 20, nomeadamente a partir de 1960, ocorreram vários processos migratórios, voluntários e involuntários, como é o caso da diáspora tibetana, que coincidiu mais ou menos com o dito regresso à religião, como afirma Berger, que é bastante visível no movimento hippie.
e pela procura de uma espiritualidade individual em oposição à religião institucionalizada. Mas foi a partir, essencialmente, dos anos 2000 que ocorreu um verdadeiro boom do interesse pelo budismo, muito devido ao interesse crescente pela meditação. Isso é algo bastante visível em Portugal, com base no texto de Teixeira, em que mostra-nos que foi a partir dos anos 1990, 2000, que ocorreram vários eventos muito importantes para a institucionalização do budismo em Portugal, nomeadamente a criação da União Budista Portuguesa em 1997 e a vinda de vários métodos de várias tradições, incluindo com um grande destaque para a vinda do 14º Dalai Lama a Portugal em 2001 e 2007. E o que se observa é que Portugal está a se tornar cada vez mais um ponto importante no fluxo transitório e permanente dos mestres budistas tibetanos, muito devido ao grande interesse e à grande criação de centros em território nacional. Como foi dito, e eu gostava de salvar, apesar de existir, os dados do INE mostram-nos isso, um grande aumento de pessoas que identificam-se como budistas. Devemos terem atenção, isso é algo que eu pude observar no trabalho de campo, é que muitos destes participantes e destas pessoas que frequentam estes meios, estes circuitos, não se consideram como budistas, muito devido ao caráter fluido e contextual da identidade religiosa, que caracteriza o contexto europeu. Como foi mencionado, os objetos de estudo foram os grupos Terga Lisboa e Terga Leiria, que foram criados em 2016 e 2019, respectivamente, e fazem parte de uma comunidade global, como já foi mencionado, Tergar Internacional, que está sediada nos Estados Unidos da América, firma-se como uma organização sem fins lucrativos e está sob a direção espiritual de Yongyin Ngor Rinpoche, um mestre da linhagem Tergar, que faz parte do budismo de tradição tibetana, o budismo Vajrayana. E esta comunidade internacional de prática da meditação é composta por vários grupos locais e também por plataformas online, nomeadamente de e-learning e sites oficiais, onde são disponibilizados vários vídeos do próprio mestre a debater vários assuntos, onde existem fóruns de discussão. Assim sendo, a internet é muito importante no dito fazer espiritual do Tergar, como afirma Campbell. E algo que se observa mesmo depois da pandemia. Como sabemos, durante a pandemia todas as atividades congregacionais tiveram de ser suspensas, passaram para o formato online, e algo que se observa ainda no pós-online, muito devido à conveniência do online. Estas atividades são realizadas também por via Zoom e estão à distância de um clique. Isso é algo muito apreciado tanto pelos participantes como pelos líderes de prática, ou seja, as pessoas responsáveis em dirigir as sessões e pelos respectivos grupos. Estes grupos podem assim ser inseridos no designado budismo europeu, visto que atrai participantes maioritariamente europeus, mulheres, uma média de idade de 50 anos, com qualificações elevadas, pertencentes a uma classe média, se identifica com uma abordagem secular do budismo, onde este é apresentado como uma filosofia de vida, ou seja, um budismo ideal para eles. E todas estas dinâmicas vão ter por base, nomeadamente, a questão da autenticidade, e esse é o tema que vamos aqui refletir e explorar. Eu pretendo argumentar, como já foi mencionado, que a autenticidade é uma das componentes mais importantes para o budismo, sendo mencionadas em discursos internos e externos, internos no sentido de ser a própria Tergar enquanto instituição, líderes de prática e os participantes que focam na importância desta componente, bem como externos por exemplo, discursos da União Budista Portuguesa, de fundações e dos próprios mestres, que chamam a atenção para esta questão. E vamos ver é que a autenticidade confere autoridade e legitimidade ao líder espiritual destes centros, ainda mais quando existe uma componente online muito forte, como vamos ver, e consequentemente eficácia simbólica à prática da meditação no budismo europeu. Eu queria trazer só uma nota muito breve do trabalho de campo por trás, que me levou a estas reflexões. Este trabalho de campo foi o realizado para a dissertação de mestrado e para esta reflexão, mais algumas leituras que eu realizei para aprofundar sobre este tema, ou seja, realizei
observação participante de intensidades semanais de prática via Zoom, guiamos os grupos, fazia a leitura do livro O Grito de Viver, que é um livro escrito pelo mestre deste grupo, e um guia-me com o fim que eu chego no qual estas atividades se baseiam. Depois fazia pesquisa e análise complementar de materiais digitais, como as redes sociais carregadas, isto é uma componente tão forte, e realizei várias entrevistas semi-estruturadas, participantes, líderes de prática destes grupos, presidente da União Budista Portuguesa, outras fundações, por exemplo, Fundação Kangun Rinpoche, a Song Tsen, por aí. Claro que quando falamos do online, temos que terem atenção às observações relativas à noção de espacialidade, temporalidade, formas de interatividade, sem esquecer o ano, a importância e a ligação entre o online e o offline. Assim sendo, temos participantes de Lisboa, Portela, Amadora, Algés, Torres Vedras, Arroios de Vinhos, Setúbal, Leiria, Oran, Nazaré, Vila do Conde e Estónio. Quanto à abordagem cargada, como afirma Schepner, o final do século XX é caracterizado pela emergência de organizações budistas internacionais. E estas organizações são caracterizadas pelo seu componente global, mantido através de estudos internacionais e transnacionais. Neste caso, o que eu pude constatar e observar foi que são principalmente grupos internacionais, ou seja, os fluxos estabelecidos entre estes grupos locais e a carga internacional são fluxos sociais, segundo a conceptualização de Levy. Ou seja, são partilhadas estruturas normativas, como ideias, crenças, e guiões de práticas espirituais, que vão guiar todas estas sessões semanais, e estes fluxos são partilhados através das plataformas digitais. As diretrizes sugeridas pelo mestre, e os instrutores de prática, ou seja, as pessoas que estão. Fazem a ponte entre o mestre e os líderes de prática, que estão mais perto o contacto mais direto com estes grupos, permite a criação de existência de grupos de inspiração budista tibetana, que é uma expressão utilizada por um dos líderes de prática. Ou seja, basicamente é tornar os ensinamentos e práticas budistas acessíveis a todas as pessoas, independentemente do seu contexto social, cultural, e interesse em aprofundar a via de Buda. E isto é possível através de dois processos que me foram mencionados, o processo de escolarização e modernização. Quando falamos do processo de escolarização, refere-se ao facto da meditação ser apresentada como uma ferramenta de autodescobrimento, de fomentar o bem-estar, independentemente da componente cultural em que foi desenvolvida, como por exemplo, e que faz parte da filosofia budista tibetana, como por exemplo, a componente transcendente, a mobilização de divindades, por exemplo. E a componente da modernização foi muito mencionada para descrever o processo de simplificação e adaptação na linguagem que o Rinpoche, o mestre, faz dos ensinamentos. Nomeadamente a questão de como praticar. Não só transmitir como praticar, existe uma maior abertura para apresentar várias técnicas de meditação e a pessoa escolhe aquela com a qual mais se identifica e que sente os benefícios. E isso foi mencionado pelos participantes como sendo características modernas, em oposição ao budismo mais tradicional, onde não existe esta escolha. Uma questão que eu gostava também de trazer é o budismo Vajrayana, tradição tibetana. Estava em relativo isolamento no Tibete, mas isto é altamente, drasticamente alterado, com a política comunista da anexação do Tibete pela China nos anos 1950 e 60, provocou que se desenvolvesse uma rede, de constante trânsito de mestres exilados entre países europeus e asiáticos, onde foram formadas redes complexas de circuitos. Globais de lamas, monges, mestres, professores universitários que estudam o budismo nas mais variadas disciplinas e praticantes. E esta rede é caracterizada pela dispersão, ocorrendo uma reorganização das instituições budistas religiosas nesta conjuntura. É um espaço onde ocorre muito a preservação da identidade nacional, mas também da cultural e espiritual. E tais concepções do que é o budismo de tradição tibetana vão ter influência
nas próprias concepções europeias do que é o budismo de tradição tibetana, visto esta conexão tão forte com a diáspora, enquanto detentora e da legitimidade do que é o budismo de tradição tibetana. Agora vamos passar mesmo para a questão da autenticidade. Eu aqui gostava de referir brevemente uma história que me encurtou um também foi mencionada várias vezes nas sessões semanais, falava, nomeadamente, falava que existiam uns monges ermitas que iam fazer meditação para grutas nos Himalaias, mas que periodicamente deslocavam-se aos vilarejos mais próximos para causar propositadamente distúrbios, para terem de lidar com as reações menos positivas das pessoas. E o que ele afirma é que isto também é possível. Não é preciso ir aos Himalaias para se confrontarem com estas situações e colocarem em prática o que vão aprender na meditação, que as cidades também proporcionam isso. E, basicamente, esta história permite pensar em três pontos, nomeadamente a importância da aura mística no Oriente, que vai catalisar e potencializar a descoberta espiritual, e o mestre possui esta mesma aura e confere este mesmo poder transformador às cidades através dos ensinamentos e diretrizes. Ou seja, ao lidarmos com os desafios menos positivos, sensações menos positivas e sentimentos, permite-nos cultivar a essência de Buda, ou seja, a consciência que todos nós já possuímos dentro de nós. E isso é percepcionado como um potencial para alcançar a dita felicidade a curto e longo prazo, nomeadamente quando falamos em bem-estar e felicidade a curto prazo. É mais aliviar o stress, sentimentos menos positivos, e depois, quando falamos a longo prazo, mais questões existenciais e de bem-estar com a própria pessoa a longo prazo. E estas diretrizes são apresentadas e percepcionadas pelos participantes como autênticas. E quando falamos em autenticidade, temos de falar, explorar um bocadinho mais do que é isto de autenticidade, nomeadamente o conceito de autenticidade. Lindell afirma que a autenticidade é criada subjetiva. E por isso mesmo temos de perceber um pouco mais sobre a história que levou à reflexão sobre este conceito. Nomeadamente, Bendix afirma que o conceito de autenticidade foi basicamente sendo moldado como um processo que ocorre em resposta à dita desmistificação e destradicionalização da sociedade moderna, onde o inner self, ou seja, o eu autêntico, encontra-se escondido por baixo de muitas camadas impostas pelas pressões sociais a que somos sujeitos. Esta é uma ideia que vem de Jean-Jacques Rousseau. E depois também é interessante pensar o que Taylor afirma, nomeadamente, em enfatizar a ideia da importância da intersubjetividade através da competência biológica para este conceito, nomeadamente. Ou seja, contexto social, religioso e económico, onde esta procura pela autenticidade se dá, tem de se meter em conta. Ou seja, as nossas visões, ideias e gostos têm por base concepções e experiências que nos são transmitidas. E por isso mesmo é necessário perceber como é que a autenticidade é definida, por quem e a sua importância no contexto budista. E o que eu pude observar, de forma direta ou indireta, como era mencionado, é a questão da importância de uma espiritualidade autêntica. E esta espiritualidade autêntica pode ser dividida em dois componentes: a vivência autêntica do eu e a ideia do mestre autêntico, que nós vamos explorar agora. Quando falamos da vivência autêntica do eu, temos de entender que os participantes procuram, no mercado espiritual, ferramentas para trabalhar ou melhorar o eu, movidos muitas vezes por experiências menos positivas e muito difíceis, de problemas de saúde física, psicológica e ou existencial. E esta lógica liga muito bem, esta procura liga muito bem com a ideia de antropotécnica, de autoconstrução, mobilizada pelo Sloterdijk, um filósofo, onde a transformação do self para melhor ocorre quando se pratica de forma consciente estas práticas, nomeadamente a meditação, com um objetivo. E o objetivo, neste caso, é mudar a sua vida para melhor. Não sofrendo, como eu tinha dito, a curto e a longo prazo. O que me foi mencionado também é que os discursos e abordagens
No mercado espiritual, muitas vezes, encontram-se marcados por uma visão muito egocêntrica do eu, do demasiado centrado no indivíduo, sem um objetivo e enquadramento mais amplos que permitam ao indivíduo focar-se não só em si, mas também no outro. Ou seja, os ensinamentos budistas e a abordagem integral oferecem isto mesmo. Ou seja, por um lado, existe um foco em descobrir quem eu realmente sou, como vemos na situação, que eu já vou passar a ler, e por outro lado, são incentivados a colocar as técnicas em prática, no cotidiano, onde existe a ideia de que, se eu estiver a praticar, vou-me tornar uma pessoa melhor, mas vou ajudar os outros a também o serem alcançar a felicidade e o bem-estar. A citação que eu escolhi retrata isto mesmo, a questão de encontrar o verdadeiro eu. Vou passar a ler. A meditação não tem a ver com tornarmos uma pessoa religiosa, espiritual ou melhor. Tem a ver com descobrir quem tu és. A meditação tem a ver com descobrirmos a nós mesmos, quem somos, não quem pensamos que somos. Na linguagem budista, dizemos que a meditação consiste em descobrir a verdadeira natureza da nossa mente. O budismo aparece assim através de uma lente romântica, onde é percepcionado como um antídoto para os maus do Ocidente. Este antídoto resulta em última instância na alteração da percepção da realidade, como afirma Kim. E por isso eu trago também aqui a questão da realidade relativa e realidade absoluta, que foi algo também mencionado nas atividades. Estes dois conceitos estão ligados ao conceito de vazio, que é completamente diferente do nada. Ou seja, a questão do vazio é uma possibilidade infinita, não pode ser descrita, mas só experienciada. Emingor Rinpoche, no livro, fala disto quando podemos pensar num sonho. A realidade relativa, neste caso, pode ser considerado um sonho, e a absoluta, é quando nos apercebemos da impermanência das coisas à nossa volta, dos nossos próprios sentimentos e dos acontecimentos à nossa volta, e por isso mesmo tudo passa. E todos os sentimentos menos positivos que sentimos podem e vão desaparecer, e existe a possibilidade de ultrapassar isto mesmo. Depois, a questão do mestre autêntico. A figura do mestre é basilar para o budismo e vai ganhar uma nova importância quando a prática espiritual e os contactos com o mestre são feitos maioritariamente através das plataformas online, como eu tinha mencionado. Isto deve-se muito devido ao problema de centralização do conhecimento, que Campbell afirma. E quando se fala de centralização do conhecimento, porque o online abre muitas portas para, por exemplo, praticantes ou curiosos do budismo se tornarem produtores de conhecimento, no sentido de publicarem livros, publicarem vídeos, fóruns de discussão, com dicas, e as pessoas podem-se deixar levar. E os participantes e com quem falei, os entrevistados, falavam que isto pode levar a desvios, porque se perde a figura central do mestre. Podemos destacar dois componentes que são muito importantes para esta ideia de mestre autêntico, nomeadamente de genealogia de transmissão e de identidade. Quando falamos de genealogia de transmissão, é a questão da importância da linhagem, e esta tem de ser comprovada desde Buda. E assim sendo, permite-se que exista uma certa ideia de intocabilidade dos ensinamentos budistas, que lhes confere, por sua vez, autenticidade. E algo interessante deu para perceber com os participantes é que eles não mencionavam diretamente a importância da linhagem. Ela estava lá, mas falavam da importância do mestre. Em que a ideia é authenticity equals ancestry, em que vai basicamente à mesma ideia que eu mencionei, que a ideia do mestre permite estabelecer a ligação aos ditos ancestrais, que têm o conhecimento verdadeiro e puro. E por outro lado, temos a questão de identidade, que também era muito importante para os participantes, nomeadamente a questão de carisma, que é algo que caracteriza as organizações budistas internacionais. E este carisma, como afirma Weber, tem de ser alimentada constantemente. E neste caso,
era através da performance da autenticidade. E, ou seja, quando falo aqui de figura de referência confiável e verdadeira, os participantes falavam muito da importância do mestre apresentar-se ao mundo e interagir com o mundo segundo os ensinamentos que ele estava a propor, em que fazia um contraponto com os mestres inautênticos, como afirmavam que estavam muito focados, por exemplo, na componente económica, que era algo visto muito de forma negativa. E todos estes componentes vão assim conferir autoridade e credibilidade. Eu destaquei dois perfis de tipo entre os participantes, nomeadamente os participantes que acreditam na componente transcendente, que compõem a filosofia budista, como por exemplo a reencarnação e o karma, os participantes que não acreditam nesta componente e que preferem tocar no experiencial. Mas existe há um aspecto em comum que os liga, que é nomeadamente a questão fulcral da presença e o contacto com a figura do mestre. E aqui podemos ligar com uma outra lógica, que também se encontra presente numa tese de doutoramento da Lazzarini, sobre práticas neo-xamânicas, em que ela falava que existe a ideia, também no mercado espiritual, de que ao realizar certas práticas espirituais, fora do contexto que os participantes consideram correto, podem ser vistas como inautênticas. Ou seja, esta lógica também se encontra no budismo, no sentido em que alguns entrevistados referiam uma dicotomia entre separar a meditação praticada neste centro e o mindfulness, com base nesta ideia da autenticidade. Quando falamos da meditação, eles falavam que, mesmo que secularizada e passando por processos que eu mencionei anteriormente, é importante que seja ancorada nos ensinamentos budistas, através da direção espiritual do mestre. E depois, por outro lado, temos o mindfulness, que trata-se de uma prática que foi criada no contexto budista, nomeadamente Theravada, de Vipassana, criar insight. Mas passou por vários processos, nomeadamente ocorreu o fenómeno de mindfulness nos anos 70, nos contextos euro-americanos, como é de destaque para os Estados Unidos da América, onde ocorreram três processos, segundo Winston, nomeadamente a mistificação, onde o mindfulness passou por um processo onde se ilumina ou tenta-se obscurecer as origens do contexto. As origens de onde provém, ou seja, o contexto budista asiático. Depois temos a musicalização, ou seja, uma grande ligação, uma ligação muito forte com a psicologia euro-americana. E depois temos o mainstreaming, ou seja, uma orientação destas práticas não só para alcançar a iluminação, mas para problemas dos mais variados tipos, por exemplo, praticar mindfulness para alcançar um corpo de sonho ou esse género de coisas. E o que me foi mencionado é que a prática da meditação neste contexto, Theravada e noutros centros budistas, é que não ocorre o processo de mistificação, de obscurção do contexto de onde vem e o mainstream. Existe sempre o foco em ajudar a pessoa a melhorar-se e, em última instância, a atingir a iluminação. Seja, mesmo que não exista uma identificação como nós vemos, porque existem participantes que não acreditam no componente do transcendente, de alcançar a iluminação, é muito importante que seja transmitida estas mesmas ideias, para depois os participantes poderem se identificar ou não com estas componentes, mas saberem que elas existem e contextualizar de forma mais ampla a prática da meditação. A eficácia simbólica também vai ser importante, um conceito do Lévi-Strauss, que eu mobilizo aqui, que tem por base a crença. E quando eu falo em crença, não é crença em algo sobrenatural, como já vimos, até existem participantes que não acreditam nessa componente, mas é a crença que ao praticar a meditação com este contexto,
se alcança os objetivos a que se propõe, nomeadamente atingir a felicidade e evitar o sofrimento. Existe a crença na figura do mestre enquanto uma figura competente e a crença nos efeitos positivos da meditação. Também com base em dados científicos, que existe muito essa ponte entre o discurso budista, com a psicologia e a medicina. E para conclusão, basicamente gostava de refletir um pouco e a fazer um apanhado global disto. E eu coloco aqui budismo autêntico ou global. Isto era uma discussão que existe na literatura, nomeadamente que se observa em vários contextos asiáticos, mas nós temos que ter em conta, e eu quero falar, que o budismo pode ser designado uma traveling faith. E estas são compostas por várias comunidades deste religiosas, possuem um discurso ecuménico e universal. E por isso mesmo, o que nós observamos, e que eu espero que tenha ficado claro na apresentação que fiz, é que no discurso de Tergar só se consegue ter e alcançar um budismo global sendo autêntico. Ou seja, os particularismos culturais, sociais, históricos, tibetanos, são minimizados de forma a desenvolver um discurso do Dharma, ou seja, os ensinamentos de Buda, são apresentados como um tesouro detido pela diáspora tibetana, mas ao mesmo tempo são larger than local, como afirma Morin. Visto que os valores budistas são apresentados como transversais e independentemente do contexto social e cultural onde são empregos. Algo diferente do mindfulness, como vimos, porque, segundo os entrevistados, este tende a eliminar a ligação aos contextos onde os componentes foram desenvolvidos, porque, no seu ponto de vista, são essenciais para uma transformação bem-sucedida do eu. E eu trouxe aqui, eu escrevi aqui, a autenticidade é comprovada e sentida, no sentido em que ela não é só provada através da comprovação da linhagem desde Buda, através da personalidade e forma representada pelo mestre, mas também pelos participantes é sentida. E quando digo sentida, é que ao praticar a meditação de forma consistente, os participantes afirmam que sentem alterações físicas e mentais, ou seja, sentem-se mais descontraídos, calmos, felizes, e compreensivos para consigo mesmo e para com os outros seres. E eu trouxe esta situação, que eu acho que é perfeita, para esta ideia que eu tento transmitir e que eu vou passar a ler. Os ensinamentos de Buda não destacam nem entram em decadência por causa de acontecimentos históricos particulares. Descrevem um sistema educativo para o corpo, a fala e a mente, conducente ao despertar. Ao longo dos séculos, muitos homens e mulheres, monásticos e leigos, puseram estes textos em prática e provaram a si próprios a sua verdade e eficácia. Em último lugar, é por esta razão que os budistas confiam na autenticidade dos ensinamentos de Buda, que têm vindo a ser transmitidos até aos dias de hoje. Ou seja, a própria eficácia desta prática espiritual e o contexto tibetano em que a meditação é enquadrada são a prova para os participantes e restante comunidade budista que os ensinamentos praticados nestas sessões semanais, através da ajuda de vídeos de YouTube e plataformas de e-learning, são de facto autênticas e que permitem a todos os participantes tornar o mundo à sua volta os Himalaias, ou seja, permitir a desperta espiritual. E pronto, acho que é isso. E depois tem aqui a bibliografia. E não sei se há perguntas. Obrigada. Quiser tirar a tela, Fátima. Ok. Vou tirar. Ok. Está aberto um pouco, o Vítor só tem um pouco de tempo para quem quiser colocar algumas questões, algumas perguntas à Fátima. Tenho a oportunidade para o fazer. Nós não avisámos no princípio, mas estamos a gravar a sessão, pedimos autorização e informamos as pessoas que esta conferência. E as questões serão apresentadas depois pelo site da SPY. Pedia-te-os para fecharem os seus micros e abrirem só quando quiserem colocar alguma questão.
Onde estamos a ver a Fátima. Okay. Eu gostava, para abrir as hostilidades, colocar a Fátima um pouco deste trabalho de campo feito em Lisboa, em Leiria. Parece-me a mim que as pessoas, que esta novidade, este cada vez maior frequência da meditação tibetana e do budismo, é uma espécie de há uma espécie de uma privatização do budismo, ou seja, um budismo à la carte, não é? Cada um vai buscar o conceito de autenticidade ou de verdade do seu mestre, é a busca mais do método e do contexto que propriamente de um conteúdo, não é? Porque o conteúdo não interessa tanto o conteúdo que está por trás do budismo, mas mais o método de meditação para atingir a felicidade e perder a dor, não é? E, portanto, há ao não haver um conteúdo, ou uma doutrina, mas muito mais a via do mestre, a via do Buda, e cada um atingirá essa descoberta do eu, não é? Não propriamente uma imposição exterior. Isso facilitará a não existência de diversidade de escolas. O mestre é mais aquele que apresenta o tal método ou o tal contexto e não o conteúdo, o que facilita, de alguma forma, a progressão e a adesão das pessoas, que as pessoas não se sentem confrontadas com um dogma, com de conteúdos religiosos, até porque aderem ao método e sentem-se bem no contexto, duas coisas como, de alguma forma, aqui a Fátima disse, sem ter que se questionar, ou sentir-se questionados pelo conteúdo ou por outras implicações, não é? Portanto, este budismo um pouco como aquilo que eu quero, aquilo que me satisfaz, a adesão ao mestre não é uma adesão como noutras religiões, que é um conteúdo, não é? E uma interpretação do Buda, mas é muito mais como é que o mestre me estabelece numa relação de contexto com o passado, numa relação com essa herança, não é? Com essa herança. E não tanto o que é que ele diz, mas o que é que ele me ensina, o que é que me ajuda a atingir esse contexto e chegar à tal conquista e vencer a dor e vencer o sofrimento. A primeira questão era essa. E a segunda era que, até que ponto, e não sei se depois a Fátima poderá dizer alguma coisa sobre isto, que é este modo do Ocidente, do local, não é? E do global, que se apropriou de todo este método tibetano de meditação, se este desenvolvimento tem ou não tem consequências, e como é que é percepcionado pelo budismo tibetano, como é que, se há um feedback, ou seja, se entre este institucional, porque de facto nestes países e nestas tradições, nestas culturas, onde nasce a religião budista ou a filosofia budista, é institucionalizada, está institucionalizada, não é? O que não acontece tanto, como disse no princípio, no Ocidente, mas se há, de alguma forma, uma consequência, ou se isso se reflete, ou se é meramente uma única direção, que é o que vem do Tibete, o que vem do budismo oriental, e não há uma regressão da crítica ou desta possível adulteração ou da não necessidade de fidelidade ao conteúdo, mas mais a esses mestres que aqui vêm na diáspora. Então, em relação à primeira pergunta, a questão da doutrina, sim, não existe, pelo que pude observar, essa ideia de doutrina, até muito porque era posta em oposição com a ideia de religião. Portanto, eu coloquei esta pergunta aos participantes: consideravam o budismo uma religião ou uma filosofia de vida? De propósito, porque não existe uma resposta concreta, mas só para perceber o ponto de vista. E a maior parte respondeu a filosofia de vida, porque sentiu-se desconfortável em pensar no budismo como uma religião. Até muito pela questão que eu falei do mestre se apresentar como uma pessoa honesta, com um discurso horizontal, não numa posição vertical de superioridade. Ou seja, a questão da autoridade está lá, porque é o mestre que dá as direções, que detém o entrar do capital espiritual religioso sobre o que está a ser praticado. Mas os participantes não o viam como uma figura autoritária, da autoridade, mas ela está lá. Quanto à questão de porquê este mestre também mencionou.
vão muito pela identificação com o mestre, da forma como disse, de como transmite os ensinamentos. E quando fala da questão do questionar, isso é algo que é muito colocado nas atividades e pela filosofia budista, é algo que é muito incentivado. O questionar sobre os ensinamentos, o questionar o que se sente. E pronto, estas sessões de TH também se tornam um espaço de partilha e de reflexão muito profunda para questões existenciais ou problemas mais cotidianos. Quanto à segunda pergunta, pelo que eu pude observar, que não tive um contato direto com a diáspora, com o mestre, e tanto tive com algumas pessoas que fazem parte de algumas fundações em Lisboa, Fundação Carlos Rinpoche, São Sam, que são portugueses que estão à frente desse espaço e têm um contato mais próximo com os mestres e com a diáspora. E esta ideia de. Não existe uma ideia de apropriação, no sentido em que, como eu disse, é o mestre que transmite os ensinamentos. Por exemplo, se fosse. Não sei. Uma pessoa que se intitula de guru, por exemplo, ou de mestre, mas que não tem esta ligação à linhagem, por exemplo, eu fui. Não sei onde, e aprendi diretamente com o mestre X, recebi os ensinamentos dele. Isso confere legitimidade para os participantes a nível institucional. Por isso, eu acho que existe, não se perde nada, desde que a figura do mestre de diáspora esteja lá. Foi a questão do mindfulness. Como se perdeu esse contacto, por alguns participantes era visto como não autêntico, que não nos oferecia as ferramentas profundas o suficiente, para tentar ultrapassar questões existenciais, mais profundas. É só ir aos ensinamentos ancestrais, essa ideia que me foi mencionada mesmo diretamente. Por isso, sim, não sei se respondi às duas perguntas. Não, só colocar na segunda questão, que era essa de aquele efeito boomerang, que seja até que ponto as sociedades orientais, as sociedades do Tibete, daquela zona dos Himalaias, né? O facto veio dos Himalaias à cidade, qual é a consequência do regresso da cidade aos Himalaias, né? Se de facto nos Himalaias sentem que essa presença e a prática da meditação budista obrigou-os ou não a refletir a sua própria origem e a própria na questão dos. Não, provavelmente não era possível a Fátima saber isso no seu trabalho de campo, porque estava cá em Portugal, não é? Mas gostava de saber nessa viagem que alguns vão à procura da autenticidade e à procura de uma legitimidade, não é? E vão mesmo ao local onde estão os grandes mestres, não nestes diáspora que eles estão lá e que lá residem, porque essa busca é a busca da legitimidade, não é? Se eles, quando lá chegam, são vistos da mesma forma, ou são vistos com os outros que estão a aprender, os aprendizes, os neófitos do budismo que lá estão nos mosteiros tibetanos, ou assim. Sim, vou basear mais na literatura que li para preparar o trabalho de dissertação. Claro que quando existem estes fluxos, existem conceitos e ideias que são naturalmente repensados. Mas o que eu acho é que, por exemplo, quando praticantes de contextos euro-americanos se deslocam, por exemplo, ao Nepal, onde está um certo mestre tibetano exilado, existe muito a questão de adaptar a forma de transmitir. Ou seja, a essência, como eles afirmam, a essência dos ensinamentos está lá. A forma de praticar é que pode se alterar um pouco. Mas eu acho que, pela pouca literatura que eu li, existe um reforçar muito grande por parte da diáspora tibetana
como a detentora legítima. Isso também confere algum poder sobre como o que transmitir, quando transmitir, também é algo importante. Digo isto porque, como foi explicado, o mestre é muito importante porque os ensinamentos, o Dharma pode ser visto quase como um medicamento para aliviar a confusão mental, vamos pôr assim. Por isso, sim, desde que haja uma adaptação, pode ser considerado autêntico, pela pouca literatura que eu li, mas sim, essa é uma questão muito interessante. Ok, Fátima. Abri então a mais questões dos participantes. Quero colocar à Fátima algumas questões, façam favor. Eu gostava de perguntar alguma coisa à Fátima, porque eu nunca me dediquei a estes estudos, confesso, como há pouco referi, só no primeiro ano da minha faculdade havia uma cadeira no curso de História, Faculdade de Letras, que se chamava Introdução à Filosofia, e o professor optou por dar os filósofos pré-socráticos e a seguir as filosofias orientais. Portanto, se me lembro, a budista, a confucionista e o taoísmo. E nessa altura isso interessou-me, não porque eu tivesse alguma vez qualquer pendor, ou intenção de me virar para elas, mas interessou-me porque creio que elas, conformam tipos de sociedade e de compreensão que transcendem muito o aspecto individual ou meditativo de cada um ou de cada uma, e tem relação com a maneira como as várias culturas e sociedades, não é, se movimentam no mundo, não é? Ou seja, condiciona a história, a própria história, o desenvolvimento das sociedades no Oriente. Que quando nós, europeus, nos confrontamos com outras culturas, é o problema da antropologia, não é? Normalmente, e em muitos casos, essas culturas, não eram desta natureza tão elaborada, não é? Não eram culturas tão antigas, não eram, ou pelo menos não eram culturas escritas, não é? Como os portugueses quando chegámos ao Brasil, etc., etc. Mas aqui, no Oriente, nós confrontámos-nos, de facto, e até houve muitos missionários que foram tentar propagar a fé cristã, digamos assim, entre estes mundos orientais. Porque consideravam que, evidentemente, era a fé cristã que era a única verdadeira, etc. Bem, eu gostava de saber se, por um lado, ainda não percebi muito bem se a Fátima é mesmo uma crente budista e, portanto, se sendo ao mesmo tempo crente, é também uma estudiosa do budismo, ou seja, como é que se conjuga em si o sujeito e o objeto desta questão? E depois, se eventualmente alguma vez se interessou e aprofundou a filosofia budista, no sentido mesmo filosófico do termo, não é? Quer dizer, como qualquer coisa de se contrapõe profundamente ao cristianismo, por exemplo, não é? Que é a nossa tradição ocidental, não é? Nós somos cristãos há uma quantidade de tempo. E mesmo aqueles que não professam o cristianismo, eu, por exemplo, fui educado no cristianismo católico, mas de qualquer modo fica sempre uma marca muito profunda em mim, não é? Eu sou costumo dizer, sem ofender ninguém, que sou um ateu cristão. Sou um cristão porque considero que a religião cristã é a mais interessante de todas as religiões que eu conheci, mas eu conheço muito pouco. Bem, e só para dizer que, e depois, outra questão também que se me põe, ou que eu gostava de equacionar, é a questão, precisamente, dos dados sociológicos, não é? Que se põe a um indivíduo que estuda em Portugal estas comunidades. Como é que se recrutam estas pessoas, ou quais são as motivações, ou quais são as condições sociais, porque já se vê, é natural que elas tenham uma amplitude grande, não é? Porque, por toda a parte,
Este tipo de meditação vem ao encontro e vem de certo modo. Peço desculpa ter a ser tão longo, mas é só para concluir. Vem ao encontro de um problema que nos aflige, que é nós vivemos numa sociedade extremamente depressiva, não é? Extremamente preocupada, extremamente estressada, não é? Temos todos demasiado trabalho, enfim, demasiada pressão. Enfim, vivemos debaixo do império dos mídia, não é? A chamada sociedade do espetáculo, em que estamos permanentemente a ser bombardeados com toda a casta de discursos de todo tipo. De maneira que parece que às vezes há uma vontade, de facto, por parte dos ocidentais, não é? De não poderem aguentar este tipo de sociedade em que nós vivemos, não é? Uma sociedade baseada no lucro, na concorrência individual, no bem-estar material, etc. E então aparecem inúmeros grupos, independentemente destes, que são grupos que se baseiam numa tradição filosófica, e meditativa e religiosa oriental muito séria, muito elaborada, muito antiga, não é? Existem depois outros grupos, até, a gente sabe isso, não é? Sei lá, eu só vou dar um exemplo que até parece caricato, não é? Mas, por exemplo, numa floresta francesa, onde eu estava, numa certa altura, lá a participar de umas coisas relacionadas com a arqueologia, eu não os vi, mas disseram-me que ia aparecer um grupo de indivíduos que se intitulavam os Robins dos Bosques, Les Robins des Bois. Este fenómeno também existe em Inglaterra e em outros países, ou seja, indivíduos que andam vestidos a Robin dos Bosques, homens e mulheres, que comem raízes ou frutos silvestres e tal. E claro que, como não conseguem só sobreviver dessa maneira, de vez em quando vêm às comunidades sedentárias, não é? Pedir alguma coisa para completar a sua alimentação. Mas, no fundo, o que é que isto é? E, no fundo, é o mesmo problema dos, de certo modo, até certo ponto, um fenómeno muito complexo, mas dos homeless, das pessoas que decidem viver à margem da sociedade, não é? Porque não aguentam. A nossa sociedade é muito difícil de aguentar. Por isso é que há tanta gente a procurar psicólogos, psiquiatras e etc. Não há tanta gente a procurar psicanalistas, porque cá em Portugal praticamente não existem, pelo menos de uma certa linha que eu considero mais interessante e que está no polo oposto destas religiões ou destas meditações, que me interessam bastante, essa outra linha. Mas, portanto, peço desculpa ter sido tão longo, não é? Eu, como eu já agora vou fazer uma afirmação, não quero alongar muito, mas uma afirmação. Eu, como pessoa que se interessa muito pela psicanálise, psicanálise que vem, como sabemos, de Freud, mas depois desenvolve com outros autores, numa grande confusão, e a determinada altura, nos meados do século XX, há um autor em França que tenta pôr ordem naquilo, não é? Que é Jacques Lacan. Não quer dizer que não haja muitos outros autores interessantes na psicanálise, mas basicamente o mais rico do ponto de vista filosófico, e praticamente influenciou toda a filosofia contemporânea, é Jacques Lacan. E continua a influenciar. Eu, por exemplo, faço parte de um grupo de estudos que estuda pela internet os seminários que agora já estão, grande parte deles, publicados e que ele ensinava em Paris. Para a psicanálise não existe nenhum verdadeiro eu. Não existe isso. O eu é uma ficção. Eu só gostava de contrapor, não é para negar o interesse ou a veracidade ou para diminuir ou por menor consideração por essas concepções. Estou só a dizer que há concepções opostas, não é? Concepções completamente opostas. Porque não existe, evidentemente, para a psicanálise existe o eu consciente, existe o eu inconsciente, que é impossível de conhecer, não é? Por definição. Foi a invenção de Freud, e depois há aquilo que se chama o ideal do eu e o eu ideal, não é? Que estão em permanente conjugação um com o outro. Portanto, isto é muito complexo. Eu gostava de perguntar se, ao nível do budismo português, daquele que se pratica em Portugal e daquele que lhe interessa,
Também há esse tipo de meditação, de meditação essa já ao nível mais teórico ou filosófico. Francamente, é aquele que, no fundo, me interessa, mesmo na antropologia, não é? Aquilo que me interessa na antropologia, claro que nós lemos monografias, eu não sou antropólogo, mas lemos muitas monografias de colegas, não é? E interessamos-nos por isso para compreender a diversidade humana. Mas, no fundo, o que me interessa é o que é o ser humano. A pergunta fundamental, não é? O que é o ser humano? O que é que o distingue dos outros seres? Ora, eu não sei se tem colocado estes problemas, ou se foi até a partir destes problemas, ou até de uma certa desilusão com aquilo que é a nossa religião mais comum em Portugal, não é? A nossa tradição religiosa mais comum em Portugal. Basta dizer que na arte europeia, da nossa cultura europeia, desde que o cristianismo se transformou na religião oficial do Império Romano, a figura de Cristo crucificado, não é? A figura crística, é a figura maior, mais bem representada numericamente, digamos assim, estatisticamente. A figura crística é a figura dominante da nossa cultura. Portanto, perante isto, uma pessoa olha para essas outras formas de pensamento, de religião ou de meditação, como importações que podem realmente ser muito interessantes para muitas pessoas, que podem até enriquecer o comparativismo, o caráter comparativo dos nossos interesses. E calmo aqui, porque senão nunca mais paro de falar. Peço desculpa, já sou conhecido por isso. Era só para ver se conseguia fazer um pouco de escavação arqueológica no seu pensamento, por forma a tentar perceber melhor o que é que está na base do seu interesse por tudo isto. Desculpe fazer-lhe a pergunta tão Não, pode fazer à diretamente. vontade. Vou fechar o meu microfone. Ok. Então, vamos começar do início. Eu não pratico budismo, não me considero budista, apenas tenho um interesse, não sei explicar, sempre gostei muito dos contextos asiáticos, desde muito nova. Ali são as religiões asiáticas e foi algo que sempre me interessou. E o budismo Vajrayana, tradição tibetana em concreto, porque houve uma vez que eu li o livro Sete Anos no Tibete. E despertou-se ali qualquer coisa. Achei muito interessante e quis explorar mais isso. Li mais, depois passou o tempo e depois, quando tinha de escolher um tema para a dissertação de mestrado, surgiu-me e fui ver, podia haver trabalhos sobre isso, sobre o budismo em Portugal, e não havia. E ainda suscitou mais interesse. E então foi por aí que eu fui. Nomeadamente, se aprofundei muito a questão da filosofia. Como foi um trabalho de mestrado, eu aprofundei o básico, as quatro nobres verdades, a questão do sofrimento, que é central para a filosofia budista, um pouco sobre o panteão das divindades do budismo, tradição tibetana, como mencionei aqui de forma breve, a questão e o conceito de vazio também é muito importante para as várias práticas e para pensar para a filosofia budista. Por isso, a nível muito profundo, eu ainda não tenho estado a ler mais, porque também a filosofia budista tibetana é muito complexa, requer bastante tempo, mas tem que estar a aprofundar. Quanto a outros grupos, por exemplo, que aprofundem mais esta questão da filosofia e pensar questões mais existenciais e filosóficas, por exemplo, estes grupos pensam e discutem sobre conceitos, por exemplo, dos grupos. Falava-se muito, havia umas sessões que eram focadas nas seis paramitas: generosidade, paciência. Cada sessão refletia-se sobre isso, meditava-se e pensava sobre o assunto, as mais variadas reflexões. Ou seja, dessa forma estava presente, mas não era o foco central.
Mas claro que acompanha a meditação, porque é algo que não se pode dissociar, segundo os participantes. Mas existe um outro grupo, o grupo Tergap Portugal, que é mais fechado, no sentido em que já se tem de praticar meditação há mais tempo, e há alguns requisitos, por assim dizer, em que a componente budista e filosofia budista está presente de forma mais forte. Mas, por exemplo, algo que eu também observei, e também existe a Fundação Canguru Rinpoche, em Lisboa, onde eu fui, e estas questões filosóficas também estão presentes de forma muito evidente. Ou seja, depois também depende da abordagem de cada mestre, e do que as pessoas procuram, como mencionaram. A questão do recrutar, de quem procura estes espaços. Como foi-me dito, não existe a questão de missionação quase ativa de tentar ir buscar pessoas. Não. O que me foi dito é que os mestres budistas e as organizações têm todos os meios disponíveis, sessões semanais, publicação de livros, discussões, fóruns de discussão, e se as pessoas estiverem interessadas, podem aderir a esse grupo. Não existe a questão de tentar trazer as pessoas. Elas é que vêm se quiserem. É mais esta a lógica. E as pessoas vêm, como eu disse, pois, nas entrevistas, falámos um pouco das histórias de vida, que é algo que tem-se falado quando se aborda estas questões da procura espiritual, religiosa. E havia sempre. Tinha acontecido sempre um marco muito forte na vida destes participantes, quer que seja de problema físico, existencial ou psicológico. Houve ali algo que disse: eu tenho de procurar ferramentas que me ajudem a melhorar ou ultrapassar ou encontrar um novo ponto de vista sobre uma determinada questão com a qual estavam a deparar naquela altura. E existe, como eu disse, uma lente romântica para com o budismo, até pela forma como eu mencionei, de ser distúrbios muito horizontal, de não existir a questão de dogmas, de uma hierarquia, que permite uma partilha muito mais aberta e trocas de ideias. E quanto à questão do individualismo, que também mencionou, sim, essa parte também é muito importante. Porque até a própria filosofia budista, pelo pouco que eu li, procura desconstruir essa ideia de individualismo, porque é uma das fontes do sofrimento. O facto de pensar no eu como separado dos outros ou de tudo à nossa volta. Ou seja, eu procurar a ideia de eu, para ser feliz, tenho de estar com esta pessoa, tenho de fazer isto. E tem-se de, com a meditação e com outras práticas, claro. E com outras reflexões, é tentar desconstruir esta ideia. Pensar no eu e no outro como mas sim, claro, essa questão do individualismo também estava muito marcada na questão, como eu mencionei, de sim, eu venho procurar estas práticas porque eu quero melhorar, mas não é só isso, eu também quero ajudar os outros. A questão do individualismo aqui também tem essa componente muito importante. Por isso, sim. Não sei se respondi. Sim, muito obrigado. Obrigado. Alguém quer colocar alguma questão à Fátima? Parece que foi muito clara, Fátima. Ótimo. Duvido que quero agradecer a presença e a sua partilha e incentivar o facto desta procura da novidade, não havendo trabalhos tão profundos, podendo continuar a desenvolver esta investigação antropológica, né, com tanto trabalho de campo que tenho a fazer, né? E as questões que se levantam, não é? Grandes questões que se levantam nesta investigação, e dar os parabéns pela sua comunicação. E se Posso só fazer mais uma perguntinha? faz favor, Vitor. Com pouco Desculpa tempo, lá. Vitor, com pouco tempo. É rápido. Era só perguntar se, do ponto de vista da preparação académica, ou se quisermos escolar, da escolaridade das pessoas, porque eu vejo muitas
dado o caráter informal da maneira como se pode entrar nestes grupos, etc., pode não haver grandes requisitos básicos, não é? Enquanto que, evidentemente, quando nós somos pequenos e somos educados numa religião cristã, frequentamos a catequese e temos os princípios básicos, não é? Que nos perturbam mais ou menos, nos preocupam mais ou menos, mas nos marcam para toda a vida. Eu, por exemplo, frequentei a catequese e isso punha questões de ordem já filosófica, que ainda hoje me recordo. Portanto, foi com essas aporias, com essas coisas que eu não conseguia compreender, que eu comecei a interrogar, mas afinal, o que é isto? E depois, ao frequentar a missa, por exemplo, isto para falar da minha experiência, ao frequentar a missa, ouvia as prédicas dos padres e cheguei a um momento que comecei a pensar: mas espera lá, mas então eu também não posso aqui fazer uma pergunta, não posso intervir? Ou seja, na missa, por exemplo, ao contrário do que seria a tradição dos primeiros cristãos, pelos quais eu tenho uma nostalgia muito grande, a cadeira de história do cristianismo foi aquela em que eu tive a melhor nota na faculdade. As pessoas eram muito igualitárias, não é? O batismo não era nada do que é hoje, era um banho, como se sabe, e a ceia, a última ceia, é a continuação da comensalidade entre os crentes, não é? A partilha do alimento, uma coisa muito importante, ainda hoje na vida de todos nós, mas naquelas alturas era mesmo a partilha do sagrado, digamos. Qualquer coisa que transcendia, não é? Da simples domesticidade vulgar, etc, etc. Portanto, a vida estava impregnada disso. Hoje nós estamos numa sociedade moderna, numa sociedade muito desenvolvida do ponto de vista científico, em que há imensas pessoas com preparação teórica, e, claro, eu gostava de saber se nessas comunidades existem. Ou se vão procurar essas opções, pessoas desiludidas, por exemplo, da tradição filosófica ocidental, ou se, pelo contrário, nessas comunidades preponderam pessoas ou jovens que ainda não têm grande bagagem, digamos assim, do ponto de vista intelectual, porque não a podem ter, nós não somos ensinados, nenhum de nós, ou se eventualmente vão para aí pessoas que estão desorientadas e não tiveram possibilidade de ter acesso a uma escolaridade muito, muito boa, ou até, eventualmente, podem ter feito o percurso universitário todo, mas não tiveram a sorte de ter professores que os orientassem, não é? Eu tive muitos bons professores, mas tive também muitos maus professores, ou alguns bons professores, para não ser injusto, não é? Alguns professores, eu quando entrei com 17 anos na universidade, eram um nevoeiro na minha cabeça. Não. Não sabia para onde me orientar e procurava uma orientação, não é? Por isso gostei tanto desta cadeira de introdução à filosofia e de outras que tive, em que essas pessoas funcionaram para mim como autênticos pais espirituais, porque eu sou filho de uma pessoa que era um contabilista, não é? Que se chamava antes um guarda-livros de uma firma, portanto não havia lá em casa uma biblioteca, não herdei nenhuma cultura e isso marca muitas pessoas, não é? A família. De que famílias vêm? Eu gostava de saber, não é? De que família, de que tipo de famílias e de que tipo de formações culturais vêm as pessoas que frequentam estas comunidades? Peço desculpa se estou a demorar tanto, mas eu calmo já. Já não digo mais nada hoje. Era mais uma pergunta só. Ok. Então, podemos separar isto em duas partes, nomeadamente a questão das qualificações, como afirmou. Quando qualificações elevadas, eu penso, não disseram diretamente, mas também com base na bibliografia que eu vi, que é um padrão que existe, os participantes normalmente com qualificações mais elevadas estão mais interessados em procurar outras opções e até pensar, ou são expostos a outros tipos de formas de pensar e filosofias, e são muito interessados nisso e podem se identificar e procurar explorar a via com qual mais se identificam. E depois existe a outra parte que é muito a ver com o background religioso das famílias de onde provém. Também foi uma coisa que, um tema que eu aprofundei na dissertação, em que existia, por exemplo, maioritariamente, provinham de contextos católicos.
mas também guia protestante, ateu, estas eram as três maiores. E quem não tinha ou podem-se considerar ateus, não praticando a meditação neste conceito, nomeadamente não acreditar em algo superior, como eu mencionei, mas tinham as questões existenciais, precisavam de algo para debater, filosofia, para pensar sobre os assuntos. E depois temos a questão religiosa, quando provém por exemplo, catolicismo, em que, por exemplo, iam à catequese e algo não fazia sentido para eles. Pelo menos a abordagem, os dogmas, não faziam sentido. E sentiam, existia aquele sentimento de falta de algo. Chegaram a dizer, não me identificava com isto. No catolicismo, mas depois sentia falta de algo, uma espiritualidade, de algo maior que me guiasse, que me ajudasse a pensar. E então aí vão ao mercado espiritual. Temos de ter em conta que estes participantes não praticam apenas a meditação neste centro. Vários praticantes, Kung Fu, Reiki, entre outros, foram tentando várias práticas. Às vezes conjugam-nos e criam o que eu depois denominei de um kit espiritual, onde vão mobilizando cada prática no seu cotidiano conforme aquilo que necessitam naquele momento, ou vão tentando e vão deixando. Chega a um ponto que isto deixou de fazer sentido para mim. Por exemplo, a praticar o Reiki não está a dar as ferramentas que eu preciso e vão tentando. E neste caso, até agora, os que eu falei, encontraram a Tergado. Eles servem, eu também só continuo a praticar neste centro, com esta abordagem, enquanto me fizer sentido. Não ficam por obrigação ou por um sentimento de só de identificação ao mestre. Enquanto lhes forem dadas as ferramentas, continuam lá. É mais por aí. Não sei se respondi. Sim, muito obrigado. Acho que sim. Pronto, não havendo mais questões a colocar à Fátima, creio que o Vítor quer se despedir, talvez, e dar a boa noite a todos e pararmos por aqui, não é, Vítor? Com certeza. Pronto. Muito Obrigada. obrigado. E não se esqueça daquela combinação que fizemos. Nós estamos sempre à procura de mais, também para a nossa comunidadezinha, que é a nossa associação. Muito obrigado por toda a sua generosidade e amanhã publicaremos o vídeo. Obrigada. Eu vou Obrigada por